A Nova Serrana, uma carreta pegou fogo ontem à tarde na BR-262 lá em Nova Serrana. As imagens são impressionantes. Vamos ver. Neste vídeo é possível ver as chamas tomando conta da cabine da carreta. Em minutos, o fogo aumenta e começa a destruição. A carreta estava carregada com quase 48 toneladas de carvão e a carga também foi atingida pelas chamas. Parte do veículo estava debaixo de uma passarela. A fumaça tomou conta da rodovia. Ele falou que estava transitando e o fogo começou próximo ao motor mesmo, na cabine. Ele não foi possível ele fazer nada que pudesse descarrilhar ou algo do tipo o cavalo da carroceria. E ele não se acidentou, ele está bem, né? Graças a Deus. Foram 5 horas de trabalho intenso para combater as chamas. Durante o atendimento da ocorrência, parte da pista ficou interditada. Segundo o Corpo de Bombeiros, foram utilizados 3 caminhões-tanque e 2 caminhões-pipa, um total de 35 mil litros d'água para apagar o fogo. A carreta ficou destruída. Primeiro, agradecer nosso parceiro Wagner Henrique, né? O fogo se alastrou muito rápido, rapidamente. Não é comum começar na cabine, como nesse caso. A maioria dos casos que nós mostramos aqui começam nas rodas, superaquecimento dos freios. Nesse caso aqui, diferente. E a gente lamenta que isso tenha ocorrido com uma certa frequência. Veículos pegando fogo aqui na nossa região. Mais importante de tudo, claro, as pessoas, né? A integridade física. Quando não tem ferido, a gente já fica feliz, satisfeito. Geralmente, um veículo assim tem um seguro. Então, menos mal. 11 horas e 40 minutos. O Marco...